diretamente. Barone, love, fuck. Por isso que vocês queriam vir embora, né? Quem que é que tá aqui? Se for a Carol, não vai zoar. Ah, não, não. Vamos ver. Quem que é? A irmã da loirinha, essa aqui? Eu tô sem faro. Ah, por isso que ele quis vir embora do futebol. Vou pôr o meu. Pouquinho, vocês chegaram. Outro soltar o litrão. E Barone, cadê o pinome? Cadê? O tá com a outra lá em cima. Tá mudando de assunto, tá mudando de assunto. Quebrou? Nesse aqui de cima? Nossa, filho. Você roubou na mochila, rapaz. Aí, você viu, né? Por cima, filho. Nem vi, sei lá. Qual que é essa aqui? A tosse. A tosse? Eu acho que é a Camila. É a Camila. E a menina que você trouxe? Ixi. Faltou. E o Penal sumiu. O Penal, ele não foi puxar o carro? Não foi? Cadê a menina que eu trouxe? Cadê o P9? Aqui. Tá tudo bem? Tá. Tem, não sei se é ela, só sei que tem alguém no banho. Aham. A gente tá aqui. Hoje. Acabou o respeito aqui dentro mesmo, né? Que onde? Os caras tava pondo nas meninas lá atrás. Mentira! Olhando de frente. Nossa, não, eu não sabia, achei que as meninas estavam no quarto, porque elas guardaram o som e tal. Eu falei, vocês só dão uma arrumada aí e vão lá dormir. Eu fiquei aqui de boa, não sabia. Tem 2 minutos. Quem? O Jé tá com uma e o Anão tá com É aquela com cabelo cacheadinho e a irmã da Camille. Nossa, não tá matando ninguém? Não, os caras roubou sua coroa, hein? Pô, o Barone autorizou você matar ontem e você não quis. Dei de presente pra você essa autoridade. Acredita. É. A gente achou que o Penal tava matando a outra, cara, aqui. Nossa. Sumiu do. Acabaram com o meu projeto. Vai ser barraco do fruto. Fodeu. É. Barraco come tudo. Que... Não, já falei. Se a vida deles for só isso daí, ó. Então, quem tá no banheiro? É a Carol. Deixa eu tomar pé com você. É, só porque tá com a câmera ligada, né? Meu Deus. É hora de ir embora daqui, pôr uma placa de vende. Nossa. Falta pouco. Ô, Barone, pra poder liberar o fruto aqui, cobra 2 tanekawai de cada um, 5 kawai comédia e 1 vídeo pro YouTube de cada um. Aí pode fazer o que quiser. Quanto que é um quarto de motel? Um quarto de motel? É. R$100, mais barato. Então vamos lá, chega aí. Tive uma ideia. Nossa, tô com o pra casa. Ele é leve pra casa. Ele é empresário. É. Nossa, com hidro. Com hidro é 200, tá? Fogo no meu chá. Acredita. Ei. Acredita. Pra relaxar, eu vou bolar mais uma vela. Eu tenho a amnésia. Ô, Peticino. Tirou de pedra aqui, mano. Quanto que eu já deve pro barraco? 150. E esse aqui? 150. Então, ó. Por quê? Tá pondo dentro do barraco. Não botei o meu, tô de costas. Tô devendo nada. Uma hora já, hein, Barone? Só aqui. É uma hora. Quanto que é o motel? É R$100 uma hora? É, R$100 uma hora. Depende, 150. Não, é 30. Tá. Não, 30 não. Aqui é mais caro. E aí, Jé? 30 que motel? Onde que é esse motel aí? Eu botei o meu, parceiro. Tô de boa, não botei o meu. Botei não, Vinha. Não, mas tô querendo dizer assim que... Não, tu não mentiu, até queria pôr. Mas também nem a pô assim, todo mundo flash. Hein, Barone? Não era meia-noite? Tá, todo mundo aqui
pá aqui dentro, deve pra casa, 100 reais. Demorou. 150, eu né? Eu vou ficar na nota. 150, deve ter um lá os mil. Eu nunca botei. Vamos aqui. Vamos lá então. Eu nunca botei. As ideias. Você botou e falou pra nós ainda. Botei não o meu. Não botei aqui dentro. Tá bom. Não botei, tá bom. Pode falar. Fala aí. Nicoal, na que ele trouxe esses dias aí? Você é louco, eu dormi, eu fui pra casa, fui pro motel. Parça, você falou pra mim, parça. Quando eu vim aqui a primeira vez, eu já fritei várias que eu não sou. Só matar na picota. Então falei quem quer. Não, você falou quem foi no já fritei várias. Só irmão, eu não quero saber. Deve ir pra casa. Vai comprar uma mistura, alguma coisa, entendeu? Pra casa. 100 real, bora. Eu não matei nenhum. Nem eu. Eu queria matar, mas não consegui. Ó, oh, você tem 30, só matar aí na. Não, irmão, é só rachar, manda novinha da metade. Eu fico no ouvido das minas, quando eu vou matar o você deve 75. Não, mas nunca matei ninguém. E o anão 75. Essa aqui deve 75. E o Jé 75 pra casa. Todo mundo. Já dá o almoço, a janta, né, de amanhã? Não, mentira, não tá da hora essas ideias, eu não matei. Ué? Eu não botei o meu, viado. Eu queria pô, mas não consegui. Quando eu fosse de matar, ia dar a volta de carro, né? Ele parava no parquinho. E o Penob? Ele matou. Mas eu tenho. O Penob já comeu fruta aqui. Já comi, não comi mais. Não comi mais. Hoje ele matou alguém? Não sei, mas ele ficou uma cota lá em cima. Com quem? Mas não matou porque também os caras estavam aqui, ó. Os caras ficou aqui com a luz acesa e tudo. Não, mas o Penob tava com quem lá em cima? A magrinha. Na laje? A Mari. Tava aqui em cima, eu tava deitado sozinho. A Mari, a magrinha. A Mari é gata, hein? A magrinha. Eu não tenho com ninguém, não. É a outra Mari, velho. Pedro tava aqui, ele viu que eu não matei. Hoje. Todo mundo que descobrir que fez aqui dentro deve ir pra casa, entendeu? Entendi. Quer compra mistura, compra essência. Entendeu? Então manda os caras soltar. Já tá devendo, hein, Tejé? Você também tá devendo. Falou que eu matei alguém aqui. Eu? Sei o Gouveia. Eu nada. Tá bom, que eu matei alguém aqui. Quem? Eu tava aqui, a luz não tava acesa. Mentiu muito. Nossa, logo você. Não passa pano não, hein? Corre pro certo, o justo, o correto, hein? Tá falando o quê? Daqui? Daqui do quarto, eu tava matando. Mas você tava no meio da coberta? Não, eu tava aqui. Então como você vai correr na bala, vai pular na bala dos caras? Não, o bagulho tava, tá ligado. Se eu tivesse matado a Débora, você mentia, né? Não tem como pôr o meu, ela ficar... Às vezes o seu é... Para com isso. O Toipinho. Pergunta pra ela. Aí, então, ai! Ai! Pronto! Tá devendo. Pode pegar no Toipi? Ah, tá. Não, pegar isso lá, mas ela não pegaram o quê? Turbi? Pegou no meu Turbi, mas não colocou assim. Que é Turbi? Turbi. Turbi. É o Turbi. Seu Turbi. Ela deu uma pegada. Que Turbi? Turbi é isso aqui, ó. Não, mas por que Turbi? Ah, eu não sei por que é Turbi. Não é Turbi. Topim. Tá Topim. Mas eu falo Turbi para me entender. Pô, como que você traz sua irmã pros caras? Você também, mano. Você traz sua irmã. O cara tá querendo pôr na sua irmã. O aniversário é seu. Relaxa, amigo, eu vou pôr em você. Aí, ó, aí, ó. Não, mas eu já vou mandar o Pix, né? Eu tô falando na frente dele. Deixa eu vou mandar o Pix. Aquela... Oi, esse cara me valoriza. Tem que ir embora daqui. Móveis planejado? Faz antes. Faz 10 dias, por favor. Tava Petúnia, hein? É Petúnia o nome da menina? Petúnia. Petúnia, é. É personagem. E Petúnia? Ele tá atuando aqui. É, tipo... eu sou personagem. Petúnia é personagem. A Petróleo. A Petúnia pega o cara. Os caras não tomou nem banho. Eu tomei, viado. Eu tomei. É, ele tava pretinho mesmo. Ele tava pretinho. Bola agora, cheiro de virilha, ó. Foi matar cheiro de virilha. Os caras estão vendo 200. Só pela virilha assada. Você tá devendo mil. Nunca matei ninguém aqui. Giovana, você prova. Giovana tá ligado. Não tem como ninguém aqui. Provar por ninguém aí, tem, pessoa. Porque nunca fiquei com ninguém aqui. Só um beijo. Não tá foi? Tá beijando, viado. Aí. Essa aqui que ele tava, o P9? Não. Já tava, eu tô mais. Vamos tratar o gosto aqui começando? Tá. Viu? Como que vai ser o nome dessa aqui? Presença? É. A presença. A mentirosa. A presença mentirosa. Já era, seu personagem é a presença. Não, gente. Presença é mentirosa. Você é um carinhoso. Você mentiu que pegou eu, mentiu que pegou o Jé. Mentiu tudo. Presencinha. Que bom, né? Carinhoso, aí, né? Aí parece outra coisa. É, presencinha. Não. Cadê a Giovana? A mentirosinha. A presentia. Presentia. Então tá bom, é isso. Vamos fumar um narga aí, é nóis. Escreve aí, rapaziada. Queira também Barone Love Fuck. Pô, olha quem chegou, tomando de assalto o filme, nós louco.